Fala galera, tudo bem com vocês? Tô chegando com mais um vídeo de unboxing aqui no canal e hoje vamos conhecer juntos os detalhes do sexto volume da coleção Cinema Policial, lançado pela Versátil Home Video lá na sua loja online, que eu vou aproveitar e deixar um link aqui na descrição desse vídeo para vocês conferirem tudo que eles estão lançando lá. Essa coleção é muito querida pelo público, pelos cinéfilos, colecionadores do Brasil. Sempre essas coleções reúnem quatro clássicos do cinema policial da década de 60, 70 e até 80. Já foram lançados diversos filmes, muitos clássicos, 20 filmes dos volumes anteriores. Esses aqui são os primeiros volumes, galera. Cada volume tem uma obra-prima, um filme surpreendente, uma pérola. A gente sempre aprende muito assistindo os filmes da coleção Cinema Policial. Tem muitos extras maravilhosos. E nesse sexto volume, galera, eles trouxeram clássicos repleto de gangsters. São filmes assim, que se passam em outras épocas. Apesar de terem feito isso na década de 70, como assim o Dillinger, o inimigo público número 1. Esse aqui é um filme do John Milius. Eu acho que John Milius foi o primeiro filme dele. Acho que o Warren Oates, ele tá aqui estrelando esse filme. E pessoal, esse cara aqui é maravilhoso. Ele fez o Trago Minha Cabeça de Alfredo Garcia, o Faroeste do Peckinpah. Então esse cara aqui é a Corrida Sem Fim do cinema da Nova Hollywood. É um cara que tá sempre ali na década de 70 ali, fazendo grandes filmes, sempre cheirado, um pó violento. E ele tá aqui, eu tô muito ansioso pra conferir esse filme aqui, mais um clássico do Warren Oates pra minha coleção. Aqui no disco 2, pessoal, temos A Fúria dos Intocáveis. Pessoal, esse filme aqui tem o John Cassavetes estrelando o filme, tem um grande elenco, a Gina Hollands, que é a esposa do Cassavetes, um grande elenco aqui, tem a Florinda Bolcan, a brasileira, que fez o Cidadão Acima de Qualquer Suspeita lá, do Hélio Petri, com o Jean-Marie Volontaire, o Oscar de Melhor Filme Estrangeiro. A Florinda Bolcan fez vários, tem filmes, diversos filmes dela na coleção Giallo. Ela estrela filmes pro Fult lá, A Lagartixa do Corpo de Mulher, tem vários filmes da Bolcan na coleção do Giallo. E nesse filme também, não tá acreditado aqui na caixinha, mas tem o Luigi Pistilli. Cara, eu adoro o Luigi Pistilli, ele tava sempre naquelas produções ali, cinema policial, Giallo, fazendo terror, fazendo faroeste, um cara muito... um cara que tava sempre em todas, eu adoro o Luigi Pistilli. Acho que aquele cara suicidou, se eu não me engano. Um grande baita ator, morreu novo, cara. Na década de 90, se eu não me engano. Aí no disco 2 temos A Última Fuga, mais um filme do Richard Fleischer, aqui que a Versátil lança. A Versátil lançou a arte do Richard Fleischer. Diversos filmes dele espalhados por todas as coleções inimagináveis possíveis, sci-fi e tudo mais. Então o Fleischer, mais um filme dele aqui de 71. E O Vilão, que é outro filme de 71. É um filme inglês, né, estrelado pelo Richard Burton. Richard Burton, né, cara? Pensa. Aí temos 47 minutos de especiais sobre os filmes e os 8 minutos de trailers. Então tem muito material especial aqui presente nessa coleção. O áudio é 2.0 em inglês, tudo legendado em português. São filmes de 69 a 73, todos são coloridos, galera. Então tá aqui uma coleção em Amare, que tem 4 cards colecionáveis aqui dentro. Vou fazer um corte cirúrgico aqui, ó. Vamos fazer um corte extremamente cirúrgico pra gente tirar do lacre e conferir todos os detalhes juntos, pessoal. Aqui tá o Warren Oates. Nossa, é um nome muito complicado de falar, né, galera? Mas esse cara aqui é lendário, esse drogado maravilhoso. Eu vou tirar aqui, ó, da luvinha. Uma luvinha bem legal. Esse aqui tá o interior. Galera, olha só, esse aqui é o glorioso George C. Scott. Ele tá aqui fazendo um papel aqui de um policial, um filme do cinema policial. Ele tá presente na caixa da Nova Hollywood também. Aqui, pessoal, o John Cassavetes desse lado. Bem legal essas ilustrações, né, galera? Sensacional. Aqui tá os cards, ó, eles vieram ao contrário aqui na caixinha. Deixa eu tirar aqui que eu vou mostrar eles daqui a pouco. Olha só, pessoal, como é que é a coleção. Richard Burton aqui fazendo um gangster terrível. E olha só que lindo, pessoal, as artes da bolacha do disco. Que lindo, agora que eu tô vendo. Nossa, que espetáculo, cara. Eu não tinha visto isso aqui ainda na internet aqui, ó. Olha só que massa, cara. Nossa, Cinema Policial é uma coleção que eu indico a todo mundo ter. Olha o Warren Oates aqui, ó. Início da década de 70. Olha essa cara dele. Esses gangsters terríveis aqui. A lá o Capone. Muito legal. Todos os detalhes aqui, as ilustrações dessa sexta edição do Cinema Policial da Versátil. Vou mostrar pra vocês os cards colecionáveis. Ó, a Versátil disponibiliza 4 cards. Um papel cartão maravilhoso aqui, ó. Bem legal para nossas coleções. A representação dos posters da época. Olha que maneiro, cada um deles, ó. Agora o quarto. Legal, né, pessoal?
Se vocês adquirirem esse Cinema Policial Volume 6 da Versátil, vocês vão ser agraciados não só com filmes e com os materiais especiais, mas como também esses 4 cards colecionáveis aqui para a coleção de vocês. Então é isso aí, esse aqui foi o unboxing de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da dica. Adquiram lá, se vocês gostam do Cinema Policial americano, inglês, tá aqui uma coleção que vocês não vão se arrepender de ter na coleção. Eu falo sério, galera, só filmaço. Muito bom conhecer esse lado do cinema aqui, um recorte maravilhoso aí feito pelo Fernando Brito, curador da Versátil. Pessoal, vou ficando por aqui, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo.